Vamos, dentro do momento, dar início à cerimónia protocolar das estafetas de 4 por 100 metros livres masculinos e 4 por 100 metros livres femininos. Peço aos atletas medalhados o favor de se dirigirem junto à zona do pódio. Blown.
Vamos então agora proceder à cerimónia protocolar de entrega de medalhas. Esta cerimónia protocolar irá ser feita pelo Nuno Batalha, vice-presidente da Federação Portuguesa de Natação, Rui Sardinha, vice-presidente também da Federação Portuguesa de Natação, e pelo Alexander Esteves, vice-presidente da Federação Portuguesa de Natação. Na prova dos 4 por 100 metros livres masculinos, no terceiro lugar, a formação do Sporting Clube de Portugal. No segundo lugar, a formação do Futebol Clube do Porto. E os novos campeões nacionais na categoria de juvenis, o Clube Náutico de Leiria. Uma salva de palmas para os nossos atletas medalhados. Muitos parabéns a todos os atletas medalhados nesta prova. Vamos então agora prosseguir com a entrega de medalhas na categoria de juvenis, na estafeta de 4 por 100 metros livres femininos. No terceiro lugar, a formação do Sporting Clube de Braga. No segundo lugar, a equipa do Galitos Brezimar. E as novas campeãs nacionais juvenis, a equipa do Estarreja Prozinco. Uma salva de palmas para as nossas atletas.
Damos assim então por terminada esta sessão de eliminatórias da segunda jornada. Muito obrigado a todos. A piscina de competição está aberta para aquecimento no período da tarde a partir das 13, 15 horas e 30 minutos. Obrigado.